dia, galera. Começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vim mostrar para vocês a obra mais linda de Santa Catarina. E fica onde? Em Bombinhas. É a passarela de Bombas, que liga três praias. Bombas, Praia do Ribeiro e Bombinhas. E eu vou levar vocês para conhecer essa maravilha que ficou essa passarela. Bora lá pro vídeo. Continuamos aqui na passarela. Olha só que maravilha. Aqui formamos umas pequenas piscininhas, olha. Olha que mais bela obra que ficou essa, feita pelo prefeito aqui de Bombinhas. Então, galera, lá é a Praia de Bombas, né? Por que o nome de Bombas? Porque à noite, com a maré muito alta, o estouro da onda contra a pedra era um estouro muito forte. E os pescadores começavam a falar que era um barulho parecido com bomba explodindo. Bomba, bombinha, explodindo. E por isso, originou-se o nome de Bombas. Onde, em seguida, vou mostrar a praia para vocês de Bombinhas. E deu esse nome também por conta que lá... os estouros eram mais fracos, aí foi chamado de Bombinhas. Por isso temos Praia de Bombas e Praia de Bombinhas. Só uma breve explicação.
Olha só, aqui é a Praia do Ribeiro. Aqui temos umas borboletas. Oi. Olha só que paraíso que está isso aqui hoje. Que água cristalina. Então, galera, essa daqui é a Praia do Ribeiro. Aqui na nossa região se chama Costa da Esmeralda, que dá seu nome Costa da Esmeralda, por essas formações de águas transparentes, que devido à cor da água que se forma em dia de sol, a água fica com essa cor de esmeralda. Por isso aqui se deriva o nome aqui na nossa região de Costa da Esmeralda. Bombinhas é toda com essa costa de esmeralda. Linda, olha. E aqui continuamos na passarela. Já chegamos à segunda praia. Essa prainha aqui era bem pouco habitada por conta que tinha que passar por uma trilha. Essa trilha ela era de fácil acesso, mas tinha que passar por ela. Agora com a passarela, aí dificilmente o dia que não tem gente aqui. Continuamos na passarela. E vamos seguindo a passarela e vamos dar lá em Bombinhas. Seguindo a passarela. Aqui é a entrada de um hotel, que deve ser o hotel, né? O hotel, a pousada, que é lá em cima. No caso aqui é a saída deles, né? E aqui continuamos. O mar hoje está bem calminho. Continuamos aqui na passarela. Então, galera, gostaram aqui da passarela? Linda, né? Agora já estamos chegando na terceira praia. Depois vocês me dizem aí no comentário qual é a praia que vocês gostaram mais. Se é a de Bomba, se é a do Ribeiro ou se vai ser a de Bombinhas, tá bom?
O nome é justo, né? Costa da Esmeralda. Olha só como é que tá a cor da água. Essa costa aqui toda é chamada de Esmeralda. Aqui então é a Praia de Bombinhas. Já estamos no final da passarela. Vou mostrar aqui para vocês. Ali formam também piscinas naturais, sempre tem peixinhos ali, o pessoal alimenta os peixinhos. Até tem peixinhos hoje também. E aqui é o final da passarela que deu nessa praia. Depois não esquecem de dizer ali no comentário qual a praia que vocês gostaram mais, se é de Bombas, se é de Ribeiro ou se é de Bombinhas. Eu vou ficando esse vídeo por aqui, pessoal. Lindo, né? Vale a pena conferir. Quem quiser vir para Bombinhas. Não esquecendo, né, de deixar o seu like aí no canal para nos ajudar. E é isso aí.